Então, pessoal, continuando, agora a gente vai deixar, começar a deixar por aqui, ó. Vocês podem também estar pintando novamente com o marrom. E agora a gente vai passar isso aqui, ó. Barulho. Bom, aí daí deixa de novo aqui, ó. Thank you.
Então, aqui nem vai precisar fazer sombra não, pessoal, porque você desgastando a tinta, ó, olha como é que fica. O fundo já fica aparecendo, ó. Ó, olha aqui dentro. Tá dando pra ver, peraí, deixa eu ver aqui, ó. Olha, desgastando, ó. Tá dando já pra ver, ó. O fundo, tá vendo, ó? Viu? Vai nem precisar fazer sombreado, nada disso. Aí, ó. Olha aqui, ó. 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 Vendo?